Hoje aqui na semifinal da Copa Colavita Fan, a palavra é orgulho, muito, muito orgulho dos nossos alunos que nos surpreenderam com os pratos criativos e saborosos e muito orgulho também dos dois jurados que foram convidados, são ex-alunos que estão muito bem sucedidos no mercado. E também não podemos deixar de agradecer a empresa Colavita, que é a patrocinadora desse concurso maravilhoso, onde um dos nossos alunos irá à Itália conhecer a produção de azeite, conhecer a preparação e produção das massas colavitas e outros produtos. Essa é uma grande oportunidade para o aluno que é da FAM. Foi uma experiência sensacional, incrível, poder estar aqui hoje. Já fui aluna do Malta, já estive no lugar dos participantes. Hoje poder estar aqui experimentando foi uma experiência deliciosa, literalmente, porque experimentamos pratos maravilhosos. Foi uma tarefa difícil escolher, foi super difícil, mas foi uma experiência deliciosa, foi incrível. Tá com uma equipe perfeita, com pratos de altíssimo nível. Agradeço pelo Malta por poder estar aqui, Colavita, e pelos alunos que participaram, que foram sensacionais. Queria dividir com você a experiência incrível que eu passei hoje aqui na FAM. A gente veio a participar da Copa Colavita com seis pratos, seis alunos incríveis. Foi uma experiência única. Então, queria agradecer muito a FAM, a Colavita, por essa ideia incrível de chamar esses alunos para conhecer a Colavita na Itália. Hoje eu percebi como é trabalhar sob pressão e ter tipo jurados de verdade te avaliando. Aqui a gente tipo, tem professor, eles explicam, falam pra gente, ah, aqui tá errado, aqui você tem que arrumar. Mas hoje não tinha ninguém pra falar, tipo, ah, tem que arrumar isso. Gente, agora sim, a um passo de ir para a Itália, estou na final da Copa Colavita FAM. Hoje foi a semifinal aqui na faculdade e foi incrível, depois de muita pressão, muitos desafios que surgiram ao longo do preparo do prato, deu tudo certo. Estou na final da Copa Colavita FAM. Isso graças a vocês que votaram em mim lá atrás. Eu estava aqui hoje na semifinal e agora, dia 15, na super final. Gente, não tô nem acreditando. Passei pra final. Muito obrigado a todos vocês que votaram em mim naquela fase. E muito obrigado aos jurados também, que avaliaram todos os pratos e tiveram uma decisão. E eu fui uma das decisões. Muito obrigado de verdade. Agora tô um passo pra Itália, não tô nem acreditando. Obrigadão, hein?